Opa, esse vídeo é rapidinho para esclarecer uma dúvida que eu recebi por e-mail e vale a pena passar para você também. A moça escreveu ali no e-mail: Bom dia, Kleber. Fiz um empréstimo pelo Banco Pan, um empréstimo do FGTS. Utilizando o FGTS, fui demitida essa semana. Minha dúvida é: se eu quitar esse empréstimo agora, olha o que ela escreveu, quitar o empréstimo todo, o meu saldo vai ser desbloqueado e em seguida eu vou conseguir sacar meu FGTS? Eu sou Kleber Miranda e você está no meu canal de educação financeira. Você sabe que a gente é quem melhor posta sobre esse assunto, então eu vou esclarecer para você. Sempre lembrando as regras do saque aniversário. Você entrou no saque aniversário, você precisa saber das regras. Se está assistindo esse vídeo e quer entrar no saque aniversário, assiste os vídeos aqui sobre o saque aniversário. No caso dela é o seguinte, eu respondi: leia com atenção o que eu vou escrever para você. Se você quitar o empréstimo todo agora com o dinheiro da sua rescisão, sim, vai ser desbloqueado. Mas não, você não vai sacar. Por que que você não vai sacar, mesmo tendo sido demitido sem justa causa? Porque você está no saque aniversário. E uma característica do saque aniversário é quando você é demitido, você não saca o FGTS. Ele fica preso. Você saca apenas a multa de 40%. Então, no caso ali da minha seguidora, eu falei: repensa se vale a pena mesmo você se descapitalizar e pagar o empréstimo agora, se você vai ter que esperar 2 anos para sair do saque aniversário, solicitando agora. Quando quitar o empréstimo, você solicitar. Eu fiz já uma sequência de vídeos aqui, vou tentar colocar aqui no card, ó, aqui em cima, como sair do saque aniversário, quando dá para sair do saque aniversário, quando eu posso de fato sair do saque aniversário. E essa orientação é muito importante para que você não meta os pés pelas mãos. Não adianta, inclusive, entrar na justiça. Muitas pessoas já me perguntaram isso. As regras do saque aniversário estão previstas em uma lei. E esse vídeo, rapidinho aqui, era para esclarecer para você. Se você tem um empréstimo, foi demitido, posso quitar o empréstimo com dinheiro? Pode. Se eu quitar o empréstimo, vai desbloquear o FGTS? Vai. Fazendo tudo isso, eu consigo sacar meu FGTS? Não, não consegue. E essa informação é muito importante. E você pode, além de curtir o vídeo, se ele foi útil para você, você pode mandar essa informação para outras pessoas, para que elas fiquem bem esclarecidas sobre esse assunto e façam as coisas sempre sabendo o que estão fazendo. O FGTS é um assunto fantástico, mas muitas pessoas não entendem. O saque aniversário é uma oportunidade, mas você tem sempre que avaliar a sua situação e jogar para frente, para saber se vale a pena você aderir ao saque aniversário ou não, porque o risco de demissão sempre existe. Quem é CLT, sempre existe o risco de você ser demitido. E você não vai sacar o saldo, ele vai ficar rendendo, você vai sacar anualmente uma parte. E se você tiver no empréstimo, anualmente vai pagar o empréstimo do FGTS. Beleza? Foi útil para você? Você entendeu o que eu falei aqui? Você tinha essa dúvida? Espalhe esse vídeo por aí e manda essa informação para seus amigos também. Aquele abraço e até o próximo vídeo.